Hoje a intro não pode ser tão animada por enquanto, porque ó, vem cá ver. Hoje o bicho vai pegar. Se liga. Uma, duas, três, quatro, cinco. Bandeja com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 5 bandejas com 30 ovos em cada uma. Fazendo uma conta rápida, meu câmera que é expert nisso, 5 vezes 30. 5 vezes 30? 5 vezes 30, 15, 150. Caraca, velho! Não é possível que ele acertou. Juro, eu tô... Parabéns. Aproveita e já vai lá seguir arroba TV na rua, tá bom? Obrigado. Ó, sabe por que eu vou fazer isso hoje? Sabe por quê? Cara, não sei, mas dá até medo esse tanto de ovo aí. Vou jogar, vou bater todos, tirar todos na casca e jogar tudo em você. Não, Deus me livre, aí não. Aí você mas quebra, aí eu te dou, aí eu te dou o valor de tanto ovo que tá ali em reais. Você tá louco. Por não, segundo, por segundo. Rapaz, é uma vai mentira. Não vai dar. Bom, seguinte, temos aqui a bandeja de ovo. Vocês já viram aí que tem um vídeo do painzeiro que ele fez jogando no irmão dele, na irmã, sei lá, não sei. Eu vi e falei, por que não fazer com a Manuela? Devemos fazer, não devemos? Ela vai ficar brava? Vai ficar brava. Mas eu tô aqui pra isso, pra trollar ela. Manuela, aguardo a sua vingança e me desculpa, beleza? Hoje o bicho pega. Se inscreve aí já, clica nesse botão vermelho inscrever-se se você curtiu dessa ideia sensacional. Porque, mano, eu tô até com medo de fazer. Vamos planejar tudo antes dela chegar, né? Os cinco, as cinco bandejas já estão aqui. Nós precisamos de mais uma coisa. Vem cá. Pausa para. Nescau Hidrate, beleza? Vem cá. Sabe o que eu preciso? Eu preciso de um balde, mano. Preciso de um balde, né, pra juntar os ovos e jogar nela. Vamos lá. Isso aqui não vai dar pra pegar, porque não dá pra mim fazer isso aqui. Eu não sei, eu precisava de um balde. Não tem balde, será? Aí eu tô ferrado, hein? Sério? Vamos ver aqui, ó. Ai, ai, ai. Não tô achando. Não tô achando balde nenhum. Bom, vamos. A última opção agora de achar um balde. Senão eu vou ter que sair pra comprar um balde. Meu Deus do céu. Bom, ó. Última esperança é o porão. Ai, não vai ter. Não vai ter. Aí, ó. Acho que é esse. Olha lá, não tem nada. Eu acho que é o cloro da piscina. Será que é o... Será que é o que ele usa de cloro? Não é isso? Ou o que, que será que é? Será que é ou não é? Bom, não sei, galera. Vamos perguntar se eu posso usar isso aqui ou não. Porque aí dá perfeito, né? Eu pego, coloco aqui e... Mas eu não queria isso. Eu queria um pouco maior. Vem cá. Vamos ver se pode. Posso usar isso aqui? Pode. Ó, pra quem não sabe, o Gibon não faz nada. Pode usar ou não pode? Aqui. Pode? Pode usar. Certeza? Sim. Mas, ó, tá com cheiro de cloro. Mas é verdade, não era piadinha. Não, tá, mas pode usar, mas pra que que é? O piscineiro não vai usar isso aqui? Acho que não. Certeza? Sim. E ele faz como com o cloro? Onde tá o cloro? Não acabou? Sei, não sei. Tem que ver com ele, né? Quem que tá na piscina é ele. Bom, vamos lá, eu acho que vai dar certo, velho. Agora, o último passo que a gente precisa é achar o local. Definir o local, fechou? Vamos lá. Bom, vem cá. Quarto secreto do vosso canal. Não podemos entrar. Então venha. Venha mais um pouco. Eu tenho duas opções. Eu tenho essa opção aqui. Não, vou mostrar por aqui. Vem aqui no meu quarto. Vem. Dá uma ligada no que chegou aqui, ó, antes. Mostra aí, Gerba. Curtindo, curtindo? Ah, da hora, cara. Eu vi hoje, parabéns. Curtiu? Parabéns, mano. Parabéns. E olha o quadro, olha o quadro que a Bárbara me deu. Bonito, cara, também, né? Que lindo. Deixa aí nos comentários, galera, se vocês curtiram ou não. Agora vamos ver nossas opções. Gerba, você sabe que a Manuela vai ficar brava com você também, né? Também, sei. Vem cá, eu tenho a opção de pegar e jogar daqui, olha. Olha lá. Porém, vai sujar tudo aquele piso ali, tem risco de entrar na piscina, né? Tem a opção da piscina também, mas já descarto. A que eu queria era essa aqui, ó. O que eu queria era exatamente... Nossa, se isso aqui fosse grama já desde aqui, ia ser perfeito, ó. Mas não, ainda tem esse piso. Então, galera, não vai restar escolha. Eu vou ter que tirar daqui, ó. Ou então, galera, olha o que eu tô fazendo, olha que aflição. Olha isso. Ou então,
eu pego e venho daqui, beleza? Nas pedrinhas. E taco dali ali. Aí vai ser perfeito. Vai sujar só a grama e a gente lava rapidão. Ai, meu Deus, que aflição. Deixa aí nos comentários se você tá com aflição disso aqui ou não, ó. Mano, aqueles vídeos. Bom, vai ficar perfeito ali ou não vai? Vai dar bom. É só pensar um jeito dela ir ali, né? É, esse é o problema. Crianças, não façam isso na sua casa de jeito nenhum, beleza? Não façam, até eu tô com medo de fazer. Eu vou pedir pra vocês que não façam, fechou? Vocês estão vendo que eu tô meio apreensivo, né? Porque eu tô sentindo que essa trollagem eu vou me ferrar. Vou ter que escutar, minha mãe vai falar muito, a Manuela vai ficar brava comigo. Mas se vocês curtem, deixa o like. Ah, e eu vi que também o paizeiro faz mais de... joga mais de uma coisa, já jogou estalinho, ovo, tudo mais? Deixa aí nos comentários a ideia de alguma coisa que eu possa jogar. Fechou? Bom, vamos lá, ó, tá preparado aqui. Eu já trouxe o balde de ovo aqui pra mim deixar o balde lá. E na hora que eu ver que minha irmã e minha mãe chegar, mano, eu já subo correndo, chamo o Gervásio pra me ajudar. Gervásio, você vai ter que entrar lá. Eu entro. Será? Ó, segura, Pedro. Eu tenho a opção de fazer assim, de quebrar igual. Eu vou fazer sujeira, eu sempre faço. Ah, que nojo. Eu tenho a opção de fazer isso. Vou colocar aqui pra jogar fora. Ou eu tenho a opção de jogar tudo e bater lá. Que eu faço? Que você acha que eu faço, Gervásio? Bato tudo? Bate tudo, joga com tudo. Guigão, que você acha? Vai bater tudo também. Leandro, vem aqui. Você acha que bate tudo ou abre e joga? Mano, pra mim é mais fácil abrir e jogar, né? Tá, ninguém liga pra você, vai embora. Vamos lá, vamos jogar tudo. Pode ir? Nossa, velho. Quer ajudar? Quero. Não vai jogando pra quebrar, pra gente fazer uma camada da hora. Só que tá quebrando tudo, ó. Filma aqui, Germa. Tem que pôr devagar. Nossa, tadinha da Manuela, mano. Vai doer, hein? Bom, dá uma ligada como é que tá ficando. Fechou? Vai ficar bem da hora. E espera aí até a gente encher e a gente já volta, beleza? Não passe de mágica, hein? Eu vou deixar isso. Galera, último ovo agora, só que a gente resolveu fazer uma brincadeira enquanto isso. Vocês preferem tirar? Tirar pô de uma vez, tirar pô. Pô, quem perder vai ter que comer cru. Tipo, vai ficar aqui com a boca. Eu vou quebrar aqui, pum, e abrir, tá bom? Ai, que medo, salão. Um, dois, três e já. Glória a Deus! Mano, ele é muito... Eu te amo, Jesus! Ah! Não foi combinado! Ah, não. Sabe o que? Existe a regra. Pera aí. 1-1. 2-1. 3-1! Mano! Bom, esse desafio eu tava com medo, de verdade, eu tava com medo. Vai ler. Bom, então vamos lá. Quebra aqui. Abre a boca bem, que senão vai coisar. Tem que quebrar bem. Aí, pera. Agora vai. Valendo, engole. Nossa, mano, foi lá lavar a boca. Você é bom ou ruim? É horrível, cara. Leandro, não rela nas coisas. Galera, olha lá, minha irmã tá chegando, tá vindo, ó. Olha, vem aqui. Galera, a Manuela já chegou, ó, agora o que convém comigo que o Leandro já te ferrou, Leandro, você distrai a Manuela lá embaixo, naquela área de grama, que a gente vai lá do outro lado, tipo, pega a bola e fala, mano, brinca comigo, vocês vivem brincando, tá bom? Dá a espátula, mano, por favor, tudo depende de você agora, pra dar certo a trollagem, por favor, vai. Galera, tem um posicionado. Aqui. Ficou. Não, cuidado aí, Júlio. Vamos esperar. Agora o Guilherme tem que fazer a parte dele. Vai, bora lá. Mano, sabe o que eu tava pensando? Essa altura aqui tá um pouco grande, então vou ter que... Vai ter que quebrar, se vai machucar ela. Você não vai machucar. Vamos quebrar. Nossa, olha isso, é muito prazeroso, galera. Vai fazer um pouco? Não, pera, deixa eu fazer um pouco. Nossa, é a melhor coisa que eu já fiz na vida. Nojento. Sobe, é muito bom. Nossa, é bom mesmo. Parece que tá... pisando em ovos. Muito da hora. Olha. Galera, é a melhor coisa. Vou vomitar. Nossa. Vai, tá pegando toda hora pra mim. Vai.
cachorro tá lá. Vai. Vixe, não tá lá. Vai, mais gostoso. Tá lá. Vai. 3. Mais pra cá. Se esconde. Não, o carro! O carro! O carro! Corre! Corre que o bicho tá louco! Corre que o bicho tá louco! Corre! Não. Corre que o bicho tá louco! Corre! Ah não! Ah não! Cadê ela? Cadê ela? Cadê ela? Mãe, você viu o que eu fiz? Tomou a vada! Tomou a vada! Ai, que nojo! Sai, ovo! Pega o gervaso, foi ideia dele! Eu não! Ai, tá cheio de ovinho, neném! Você tá ferrado! Por quê? Você tá ferrado! Por quê? Dá replay aí! Vocês estão ferrados. Leandro também tava nessa, né? É, eu também tava, né? Foi ele que desenhei ele. Eu não. Eu caí lá em cima. Você é doida. Você tá fedendo ovo, menino. Ai. Galera, muito like. Ah, o Gerva também teve a ideia. Galera. Muito like, se inscreve no canal. Tamo junto, até a próxima. Essa foi muito boa. Ai, que nojo, sai. Tchau.